Hey Sachidana Shuddhatma Bhagwan Sarvagan. Can you hear me all right? Yes. No? Yes. All right, Denise. Hi. I'm with you today. Okay, wonderful. You're always with me and I'm always with you. It's true. It's true. All Mahatmas, when they connect with this Paramatma within, yeah, they're always with each other, you know. Então, o Shuddha falou que ele está sempre comigo e eu estou sempre com ele, né? Porque eu disse que hoje eu que estaria com ele. E aí ele falou que todos os Mahatmas são ligados, né? Então, nós todos temos uma ligação. Yeah, it's the relative may stray, relative may go here and there, but there is something deep inside which connects us and keeps us together. You see, that's our solid Lord within us. You see, our Lord. Que no relativo a gente está uma hora junto, outra hora não está, mas no nível profundo a gente tem algo em comum que nos conecta, e ele mostrou o Lord Simandhar Swami. Marluci was talking about this because we were so together last year for the event, everything, and suddenly the relative life, we are not so together. Eu tô contando que nós conversamos hoje, Marluci, sobre isso que você reclamou, que a gente estava tão ligada, próximo do Gnan Vidhi em São Paulo, e depois a vida relativa levou a gente para não estar tão pertinho. It just appears because of the forces which take Mahatmas away in so many different directions, that it appears that we are not together, but there is no force in this universe that can now separate us. E ele diz que a gente tem essa sensação às vezes que tem Mahatmas espalhados para todo lugar, mas que na verdade não tem força nenhuma que possa nos separar. Yeah. So let us today begin with the Trimantra. Now, this time I would like Mariana to sing the Trimantra, okay? Mariana? Você canta o Trimantra, Mariane? Fechar minha porta. She's closing the door. Okay. No sound from you, my dear. Sem som. It's in your right side speaker. This what you're holding. Ele diz que pode ser o microfone está aqui no fone de ouvido. Yeah, okay, that's right. If you hold it near your face, near your lips, it will come. Say something now. Let us see. Diz alguma coisa para a gente ver. Ah. Melhorou. Você consegue aumentar o volume, Mariane? There is a volume control on it. Just increase the volume, huh? É só aumentar o volume. Eu não sei mexer nesse aqui que é novo. Ah, já melhorou, já melhorou. Melhorou? Melhorou também. Namo Vitragai, Namo Arihantanam, Namo Siddhanam, Namo Ayariyanam, Namo Vasayanam, Namo Loyesavasahunam, Esopanchanamukaro, Savapava Panashanu Mangalanam Chansapesi Padaman Avai Mangalam. Om Namo Bhagavate Vasudevai. Om Namah Shivai. Jai Satchitanand Namo Vitragai Namo Arihantana Namo Siddhana Namo Ayariyana Namo Vasayana Namo Loye Sava Sahuna Eso Panchana Mukaro Sava Pava Panashano Mangalana Chansavesi Padamavai Mangalam Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namah Shivaya Jai Satchidanand Namo Vitragai Namo Arihantana Namo Sitana Namo Ayariyana Namo Vasayana Namo Yesavahana Eso Panchana Mukaro Sava Pava Panashano Mangalana Chansavesi Panama Avai Mangala Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namah Shivaya Jai Satchidanand Jai Satchidanand Jai Satchidanand Jai Satchidanand Jai Satchidanand. Thank you. That was yes, it was very nice. Vishuddhatma Bhagwan. Okay. Even in a child's ear, if this three mantra goes, it's very beautiful because the child has just entered the world, is not. The child's mind is not filled with a lot of junk like an adult mind. I didn't understand, Shuddha. Ele está comentando de bebê que está aqui ouvindo o Trimantra, né? E ele acabou de vir para o mundo, mas aí eu não entendi o restinho. I didn't understand the end, what you're saying. When a child hears the Trimantra, he does not have all the kind of limitations that an adult brain has, you see. It enters directly. It enters... Yes. E a criança, quando ouve o Trimantra, ela não tem nenhum bloqueio, nenhum nada que atrapalhe como um adulto tem, né? Ela recebe diretamente. So this is also so true for a mother who is pregnant and after the 4th month of pregnancy, after the 2 weeks. The mother starts singing beautiful things to the little one, you see. Imagine. Can you mute everybody? Should I... All right. Mm-hmm. I've just done that, so. Okay. And says a mother who is happy in pregnancy and sings to the little one, has a very positive effect, or the energy already goes to the little one, especially when then beyond the singing, ordinary singing, mantras that are profoundly deep. Mesmo quando a mulher está grávida, né, o neném não nasceu ainda, Se a mãe está tendo uma... It's a very noisy. I don't know what's happening with the mic. Okay. Well, what about now? Is it... Better. Is it better? How about now? Yeah. Is that better? Good. That better. Yeah. Então, se a mãe está feliz durante a gravidez, faz muito bem para o bebê. E aí, se a mãe canta, e eventualmente não canta música, mas canta mantras, é muito positivo para o bebê. And you know, this young woman who is just learned that she is pregnant, if she happens to enter the Gnan Vidhi, then she is asked to do the samarpan, the surrender part, 2 times, as you know, because the little one, in very subtle ways, is going to receive some energies from the Gnan Vidhi. Então, assim, se uma jovem que grávida vai fazer o Gnan Vidhi, ela tem que fazer o Vidhi 2 vezes, porque de uma maneira sutil é como se o neném estivesse fazendo. The higher the intensity with which there is unity in the mind, body and words, these 3, with the unity of mind, speech and body, if you proceed in anything that brings a better result, you see, in the relative as well as in the real. Uhum. Então, e quanto maior é a unidade entre a mente, fala e corpo, o resultado é muito superior, é muito melhor. So those of us who are coming here in this satsang, for instance, you see, we have this unity because the mind is not saying, oh, this I can watch it later on, you see, or I can read the book and I can do it myself, you see. So the mind may do something, but here those who are present in this satsang, they are present with significant unity of mind, speech and body, you see. Que muitas vezes a gente pode falar, não, eu vou ver a satsang depois, ou eu vou ver um livro, ou eu faço sozinho, mas as pessoas que estão, o grupo nosso que está assistindo a satsang realmente cria uma unidade, né? We create an unity. Yeah, this is, well, either... okay, I remember. A unidade de mente, fala e corpo. Yes. A gente consegue ter essa unidade de mente, fala e corpo. The unity of the mind, speech and body is created because the mind, speech and body does not find any reasons to get distracted, you know, when the Amapura is present. You see, when the Amapura energies are there, these 3 shut up. You see, they tend to say, okay, yeah, you see. Uhum. Então, a unidade de mente, fala e corpo, ela não encontra motivo para se distrair, porque está na presença da alma pura. Então, não tem nada que a distraia. Yeah. Né? So even if, as you look at it in terms of what has happened earlier, from this morning on Tuesday morning till now, up until the time the Trimantra was sung in the form of a surrender by Mariana, you see, as it was surrendered, all of this, when you surrender, the Amapura is present, you see, and automatically the mind, speech and body comes in unity. Uhum. Então, assim, que mesmo que você olhe tudo que aconteceu desde ontem, na hora que acontece essa reunião que se canta o Trimantra com essa entrega como que nós fazemos, com a entrega que a Mariane cantou, essa unidade se forma imediatamente. Yeah, see, whereas the other way, when the Amapura is not there, either for because the Amapura has not been experienced or the person is distracted, you see, then there is required an effort on your part, on Denise's part or in Elizabeth's part, to kind of hey, pay attention to satsang, pay attention, you see things, you see, or even if you're doing Dada's work, I better do Dada's work, pay attention, you see. So this is the difference. When the Amapura is present, means when you are present as Amapura, the unity is there. Então, quando a alma pura não está lá, você tem que ficar chamando a atenção. Olha, são as palavras do Dada, presta atenção, fica atento. Mas na hora que a presença da alma pura está ali, porque você tem a presença da alma pura, não precisa, porque não acontece a distração. Mm-hmm. You know, Denise, tell Maria Alicia, this lady here, tell her, instruct her to get ready with the 9 columns, ok? Maria Alicia, você pode conseguir as 9 columns para ler para nós? When she's ready, yes. Keep it, bring Quando it. Você tiver nas mãos, você avisa, tá bom? Yes. And then there is another lady that we need to know, this one here, Katyane. It's Katyane, but it was a man. Okay, Katyane. Boy, Katyana. Katyane. All right. Katyana. That's Katyana. Helena, right? Is that Helena? No. Oi, Helena. Right. It's Helena. Helena is entered now. Okay, so Katyana is different. Ok, Maria Alicia, are you ready? Você está pronta, Maria Alicia? Você já está com as 9 columns? Okay. Tá. All right, so we'd like for you to read the 9 columns, please. Você lê as 9 columns, por favor? And all of us, because we are present here as Amapuras, then the reading or the listening of the 9 columns has a totally different energy, you see, by being here. So we become the Amapuras and we listen to Marianes reciting the 9 columns. Huh? Então, no momento que a gente está com a presença, na presença da alma pura, e a gente ouve as 9 columns, ela tem uma outra energia completamente diferente. Ok, all right. Querido Dada Bhagwan, a little bit louder, my dear. Huh? Pouquinho mais alto. Querido Dada Bhagwan, alma pura dentro de mim, conceda-me energia interior absoluta para eu não ferir, não levar ninguém a ferir, nem instigar alguém a ferir o ego de qualquer ser vivo, mesmo no menor grau. Dá-me a energia interior infinita para não ferir o ego de nenhum ser vivo e conduzir meus pensamentos, palavras e ações de tal forma que sejam aceitos por todos os pontos de vista. Querida Dada Bhagwan, alma pura dentro de mim, conceda-me energia interior absoluta para eu não ferir ou fazer alguém que alguém fira, instigar alguém a ferir as bases de qualquer religião, mesmo no menor grau, e de conduzir os pensamentos, palavras e ações de maneira que sejam aceitos por todos. Querido Dada Bhagwan, alma pura dentro de mim, conceda-me energia interior absoluta para não criticar, ofender ou insultar qualquer monge, freira, pregador ou chefe religioso. Querido Dada Bhagwan, alma pura dentro de mim, conceda a energia interior absoluta para não fazer nem causar mal a qualquer ser, nem instigar alguém a desgostar ou a odiar qualquer ser vivo, mesmo no menor grau. Querido Dada Bhagwan, alma pura dentro de mim, conceda-me energia interior absoluta para não usar mal as palavras e nem com elas ferir alguém, instigar alguém a falar qualquer palavra áspera ou prejudicial a qualquer ser vivo, mesmo no menor grau. Se alguém usar linguagem áspera ou prejudicial comigo, por favor, conceda-me energia para falar gentil e suavemente em resposta. Querido Dada Bhagwan, alma pura dentro de mim, Você vai nos interior absoluta para não ter, nem levar alguém a ter, nem estimular ou instigar alguém a ter quaisquer desejos, sentimentos ou gestos sexuais dirigidos a qualquer ser vivo, seja ele homem, mulher ou de outra orientação sexual. Você da energia suprema para ser eternamente livre de desejo sexual. Querido Dada Bhagwan, há uma cura dentro de mim. Você da energia interior absoluta para controlar a minha tentação excessiva com relação a qualquer tipo específico de alimento. Você da energia para fazer refeições com equilíbrio de todos os sabores. Querido Dada Bhagwan, alma pura dentro de mim, conceda minha energia interior absoluta para não criticar, não instigar, nem levar alguém a criticar, ofender ou insultar qualquer ser, presente ou ausente, vivo ou morto. Querido Dada Bhagwan, alma pura dentro de mim, conceda minha energia interior absoluta para tornar-me um instrumento no caminho da salvação do mundo. Okay, very wonderful. Thank you. Thank you, Maria. We stopped at page... Are we going to Dada's? Yeah, we're going to Dada. It's page 57 for me. Good. Maybe for you, 56. Okay, let me see. Então, acho que é a página 56, mais ou menos, que a gente parou. Se vocês quiserem dar uma olhada no texto. Yes, let me just share it and then we see. Is this the... This the one? Yes, a little down. A little down, right? Here. Yes. We are at a questionnaire. Can you please explain again? Yes. Yes, here. Yeah, very good. Can everybody... All right, so I'm just going to read this further. So we now are in the 40 whatever. We begin our further... entry into the flawless vision of the Dadashri on the 31st of January 2017. Nós estamos fazendo a satsang sobre a visão impecável que Dada falou e no dia 31 de janeiro de 2017. And just for references, for the recording, we are on page 45 of the Gujarati book. E só para termos de arquivo, nós estamos na página 45 da versão em Gujarati do livro. Yeah, now. So this is all under the heading, and I'll come back to it. Pure knowledge and understanding are needed. We'll come back. Então, nós estamos no tópico que é puro conhecimento e entendimento, compreensão e conhecimento puros são necessários. We will remind me to revisit that heading because that heading can be improved. But let's finish this and then we'll come back to that heading. Okay. Now. So questioner is asking Dada, can you please explain again what you mean by understanding without a mistake? And Dada Shri replies, yes. When your understanding becomes free from mistakes, you will be liberated. And when your understanding becomes flawless, not faultless, flawless. Yes. When your understanding, you can leave faultless here because I just looked at it. When your understanding becomes faultless as a result of constantly being in my company, your work will be done. But as long as there are mistakes, how will you make any progress? All right? I'll just let you read this too. Ok. E o interlocutor diz, pode me explicar novamente o que você quer dizer com compreensão sem erro? E o Dada diz, sim. Quando o seu entendimento torna-se livre de erros, você será libertado. E quando o seu entendimento se torna impecável como resultado de estar com... Perdão. E quando o seu entendimento se torna impecável como resultado de estar constantemente na minha companhia, o seu trabalho está feito. Mas enquanto há erros, como você vai fazer qualquer progresso? All right, let's continue further. The Lord also tells you that you yourself are the embodiment of liberation. You are the absolute divine self, and rather than, the word divine should go away. The absolute self, you see, Paramatma. Paramatma means absolute self, you see. All that you need to do now is to be aware of that understanding and knowledge, which is also without mistakes. Knowledge should be perfect. It should be free of faults and mistakes, and so too should be your understanding. It would not benefit you to have the knowledge without the understanding. That would be like having a papaya tree that would not yield any papayas. Have you ever seen such papaya trees which do not bear any fruits? And the questioner says, yes, Dada. All right, I'll let you read this. Ok. E o senhor também diz que você é você mesmo a personificação da libertação. Você é a alma absoluta divina. Tudo o que você precisa fazer agora para estar ciente de que a compreensão e o conhecimento são sem erros. O conhecimento deve ser perfeito. Deve ser livre de falhas e erros. E assim também deve ser o seu entendimento. Ele não iria beneficiá-lo para ter o conhecimento sem a compreensão. Isso seria como ter uma árvore de mamão papaya, né? Que não renderia qualquer mamão. Você já viu desses mamoeiros? E o interlocutor diz que sim. So the questioner says, yes, Dada, right? And then Dada Shri says, you have you seen? You care for the sapling, a little baby tree, and nurture it until it becomes a tree. And even after all you do for all that, it still bears no fruit. So both the knowledge and the understanding should be perfect. Knowledge alone is of no use, but right understanding would still be helpful. Understanding reaches the heart, whereas the knowledge reaches the intellect. Go on. Lindo. E o Dada Shri diz, você se importa com uma muda, você cuida de uma muda, você a alimenta até que ela se torne uma árvore. E mesmo depois de fazer tudo o que você podia fazer por ela, ela ainda não dá fruto. Assim, tanto o conhecimento quanto a compreensão devem ser perfeitos. Conhecimento por si só é inútil, mas o entendimento correto ainda seria útil. Entendimento alcança o coração, considerando que o conhecimento chegue ao intelecto. All right, so the current knowledge, now Dada is talking about the people of the world, the knowledge that the people have in their everyday lives. Considerando que o Dada está falando com pessoas não Mahatmas, tá? Yeah, right. Everything that we have read so far applies to people who have not received the Gnan, you see, this knowledge of who am I and what is all this that is happening in front of me. You see, they don't have this knowledge. Até tudo que nós lemos até agora da visão impecável foi conversado com pessoas, o Dada foi falando com pessoas que não tinham o conhecimento, não tinham recebido o Gnan Vidhi ainda. So this current knowledge, the knowledge that people have in their everyday lives, reaches the intellect, all right? Understanding reaches the heart. Então, esse conhecimento todo que as pessoas têm, ele atinge o intelecto. E a compreensão, o entendimento atinge o coração. Anything that is done heartily, with the heart, will take one all the way to final liberation. You are reading or you are, I need to translate. No, I'm reading here. I'm reading. Oh, sorry. It's all right. That's okay. All right. I'm just continuing to read here. I will finish this paragraph and this one and this one. I'll finish 3 because there's a lot of details here. So we go paragraph by paragraph. The current, I'll repeat this one. The current knowledge, the knowledge that the people have in their daily lives reaches the intellect, whereas the understanding reaches the heart, and anything done heartily, with your heart in it, you see, will take one all the way to final liberation. People refer to this as intuition, you see, whereas understanding that one has gives rise to intuition, and whatever intuition one possesses will lead to increased understanding. Of all the things that will help you achieve liberation, this is very valuable. And all right, I'll let you read this because... Ok. O conhecimento atual, o conhecimento que as pessoas têm em suas vidas cotidianas atinge o intelecto. Compreender atinge o coração. Eu achei naquela hora que ele estava... explicando e eu fui traduzindo no meio, desculpem, viu? Qualquer coisa feita de coração terá todo o caminho para a libertação final. As pessoas se referem a isso como intuição. O que quer que um entendimento tem dá origem à intuição. E tudo o que vem, e tudo o que a intuição possui vai levar a uma melhor compreensão de todas as coisas que o ajudarão a alcançar a libertação. Isso é muito valioso. Yes. With mistakes, with a mistake, Dada Shri says, with a mistake, not even your daily life will run smoothly. So how can you expect to even attain liberation? Your knowledge and your understanding should become pure, without mistakes. You will understand what is your knowledge and what is not knowledge, you see. You will understand what is knowledge and what is not knowledge. Not knowledge means ignorance. All mistakes are due to ignorance. And from that moment, your knowledge will grow, all right? So that is slowly coming and leading that person towards, you know, the true light. Go on. Então, com os erros, nem mesmo o seu dia a dia da vida será executado sem problemas. Então, como você pode esperar alcançar a libertação? Seu conhecimento e sua compreensão devem tornar-se puros, sem erro. Você vai entender o conhecimento e o que não é conhecimento, ignorância. Todos os erros são devidos à ignorância. E a partir desse momento, o seu conhecimento vai crescer. Yes, ok. Aí o Shuddha diz que ele está, com isso, ele está guiando as pessoas para a luz, para a verdadeira luz. All right. All right. So now, let's read the next one, which is It's interesting. Even at the age of 80, a man becomes 80 years old and is not ashamed to call himself a husband, you see. And even his wife will proudly proclaim that he is her husband, you see. He's my man, my husband. They are not embarrassed to say this because that is what they believe. And people of the world will say what they believe. What else can they do? But that knowledge is not entirely wrong. Whatever knowledge they have is according to the world. It is relative knowledge. It is not real knowledge. Bom. Mesmo com a idade de 80, um homem não se envergonha de se designar um marido. Mesmo sua esposa orgulhosamente proclama que ele é seu marido. Eles não têm vergonha de dizer isso, porque isso é o que eles acreditam. E as pessoas vão dizer que eles acreditam, ou que elas acreditam. O que mais eles podem fazer? Mas esse conhecimento não é totalmente errado. Seja qual for o conhecimento que eles têm, é o conhecimento de acordo com o mundo. O conhecimento relativo, não é o conhecimento real. Okay, according to the real knowledge, instead of according to real knowledge, with the real knowledge, in the real knowledge, you are the pure soul, and so is she, your 80-year-old wife, you see. Because the example given upstairs above is about the 80-year-old man who says, this is my wife, and she says, he's my husband, you see. But you need to, how are you going to get this real knowledge? You need to receive it first. You need to get this knowledge first. At the moment, you believe, currently you are believing that you are Chandulal, or you can put your name, I am Virginia, I am Tennessee, etc., you see. And that you are a Christian or a Jain, whatever, and that you are, 40, 50 years old or whatever you are. You have so many such beliefs. You can even recall where you used to play as a child. You also know where you made your money and where you spent it. You have the knowledge of all of this, except the knowledge of who you really are. Então, de acordo com o conhecimento real, com o entendimento real, você é uma alma pura, mas você precisa adquirir esse conhecimento primeiro. Agora você acredita que você é Chandulal e você pode mudar o nome Chandulal, você põe o seu nome, né? Denise, Cássia, Alcenina. E que você é um Jane, um outro nome de uma outra pessoa, um Antônio, uma Paulo. E que tem 74 anos de idade, 54 anos de idade. Você tem tantas crenças. Você pode até mesmo lembrar onde você costumava jogar e brincar quando você era criança. Você também sabe onde você fez seu primeiro dinheiro e onde você o gastou. Você tem o conhecimento de tudo isso, exceto o conhecimento de quem você realmente é. This is very beautiful. See how gently Dada is bringing this person towards something more meaningful in life. You see, something more... Isso é muito bonito e é uma forma do Dada trazer as pessoas delicadamente para algo mais significativo na vida, né? So now the questioner says, we wish to have this knowledge and that is why we have come to you. Please give us this Gnan knowledge. Gnan, you see. And Dada Shri says, You have had this desire in many, many, many previous lives, but you were not committed to it, you see. You were not absolutely committed to it. If you had made a commitment, you would have used up all your good karma, all your good karma effects to acquire it. But that would be the result of an absolute commitment for liberation, you see. This is very subtle stuff that I is talking about. E o questionador, o interlocutor diz, nós queremos ter esse conhecimento e é por isso que temos vindo a você. Por favor, nos dê esse conhecimento. E o Dada Shri diz... Você teve esse desejo em muitas vidas anteriores, mas você não estava absolutamente comprometido com ele. Se você tivesse, você teria usado todos os seus karmas de mérito, seus efeitos de karma de mérito, em adquiri-lo. E isso seria o resultado de um compromisso absoluto para a libertação. Now, here... Everything that happens in our current life, you see, is a result of what we had desired in deep inside us, you see. Então, tudo que acontece na nossa vida, do dia a dia, na nossa vida atual, é resultado de coisas que nós desejamos profundamente antes. So that we did in the last life, and that is why we are here, you see. We are here. This is what we have in front of us in this life, you see. Now, so Dada is saying your commitment was for liberation in a previous life was not 100%, was you were not deeply committed. And therefore, the results, so your good karma got spent into getting instead a nice home, a nice boat, a nice car, a nice wife, or a nice husband, etc., etc. See, in this life. I didn't understand. I'll translate, but I think it's a complicated thing. O que o Shuddha diz? Que o Dada diz? Que na vida anterior, não houve um desejo, um comprometimento de 100% para que você atingisse a libertação aí. E que... Oh my... Yeah, just go ahead. I'm sorry. I was just trying to get rid of the noise, you see. So just unmute yourself, my dear. Can you unmute yourself? Yeah. Okay. I was trying to get rid of the noise that was coming in. Yes. Okay. All right. E aí, é por isso que nós estamos hoje juntos. E o que a minha dúvida é, então nós tivemos um desejo e um comprometimento com a busca desse conhecimento, tanto que nessa encarnação a gente está com Dada, estamos juntos. My question is, we did commit it 100% because this time we are with Dada. We found the Gnan Vidhi, a Gnani. Yes, Dada is not talking about all of us in this group. É que o Dada não está falando com a gente, né? Ele está falando com pessoas que não fizeram ainda o Gnan Vidhi. Okay. Dada is talking about this young man who is saying, I would like to get awakened. I would like to know who I am. And Dada is... Ele está falando com esse, ele não está falando com Mahatmas como nós, ele está falando com esse rapaz que está dizendo que quer esse conhecimento, né? Yeah, you know, just think, see, the energy of the Gnani is such. Imagine Dada going all over India, speaking to so many different people, you see, and so many will say, yes, I'd like to get I'd like to do it. But you see, here Dada is saying, but he's not going to sit in the Gnan Vidhi immediately, even if it's tomorrow. You see, he's going to walk away. And so, you know, he expresses the desire in front of the Gnani, but then, you know, his commitment is in three different directions. He goes, and there is no... Okay. Yeah. Understood. Now I understood. É, então, assim, que para a gente fazer, ter uma noção do cenário e do que acontecia na época, né? Que ele viajava por toda a Índia, encontrando todos os tipos de pessoas, e falava. E aí, no momento da empolgação, o rapaz fala, não, eu quero, mas não ia fazer o Gnan Vidhi naquele momento. Daí ele já distraía e já não tinha aquele comprometimento de seguir. Sorry, go on. Não. So, as you know, now the Brazilians, people in Brazil, now all of you are going to get excited because the time for the Gnani to come to Brasilia is near, you know, you're saying yes. 4 or 5 months. Ele falou que nós vamos ficar muito felizes porque o momento do Gnani vir para o Brasil está chegando, né? Yes. And so all of you in your own ways, in your different groups, you know, try to share this beauty. Full science with them, and yet it's kind of a timely satsang for us, because Dada Shri is saying that to the person who says, yes, I'd like to do it, yes, I'd like to get it done, you see, there is no, you know, he will promise you, that person will look you in the eyes and will say, Denize, Cecilia, Marluci, I'm coming. I'm going to be there in Brasilia, you see. And he what? And he may show his desire, but there is much more than the desire behind anything that happens, you see. Yeah. Então, nós vamos presenciar muito isso, as pessoas, agora com a vinda do Gnani, né? As pessoas vão olhar para nós e vão falar assim, ai, Cecília, Denise, Cristina, eu quero muito ir para Brasília, eu quero fazer o Gnan Vidhi. Mas atrás desse desejo tem muitas outras coisas. So you have to be compassionate towards, you know, if they listen to you and they say, oh, I'm coming, and it's okay, I'll make the arrangements, I'll help you, you know, get all the kinds of things that facilitate this for you, and then when they don't show up you get upset, and this is no reason to get upset. This is what Dada Shri is telling us, you see. E aí, eventualmente a pessoa fala para nós que vai e ele não aparece, e aí a gente pode ficar chateado, e o Shuddha está dizendo que não é que o Dada está dizendo justamente para que a gente não fique chateado, porque... It's Vyavasthit, isn't it? Yeah, that is the Gnan for us, yes. When you're in Vyavasthit, Vyavasthit is for the awakened ones. Vyavasthit is for you and I, but Vyavasthit is not for the world, you see. And with Vyavasthit, of course, you say it's correct, 100% correct. But for those who are trying to organize or do anything, Dada Shri, in this particular satsang today, is giving the reasons of why is it that the exact results do not happen, no matter how hard you try, you see? Então, que isso acontece muito, e que o Vyavasthit é para nós, né? E que normalmente para as pessoas... É o fato de dispersar energia com outras coisas, com a sua casa, com o seu carro, e daí eles acabam não conseguindo ir, por exemplo, no Gnan Vidhi de Brasília. Good. Né? So now... Because let me see if I translated correctly. I told that it's because people have other interests and goes to take care of their houses, to work, and don't go to the Gnan Vidhi, is it? No. No. That is not what Dada is saying. Oh, meu Deus, eu traduzi errado, gente. Espera pouco. it will become easy. It will become more clear if you just kind of look at it as an effect, you see. What we just read is that if every effect has a cause, and every effect in this life had causes in a previous life, okay? E que o Dada está dizendo é que todo efeito nessa vida tem uma causa na vida anterior. So say in the last life, say you met even the Gnani, okay? Say in the last life. Por exemplo, diga que na vida passada você encontrou um Gnani. Many of you are young enough that in your previous life you probably were with Dada Shri Gnani, okay? What? I didn't. Some of you are young enough that in your previous life you were with Dada. You probably were with Dada. Que alguns de nós são tão jovens que eventualmente na vida anterior nós cruzamos com o Dada. You see, but then at that time you probably had similar satsang, okay? When you say, oh, I want it, I would like to get this, okay? E que a gente, nesse momento dessa vida anterior, a gente pode ter tido uma satsang desse tipo e a gente falou, nossa, eu quero muito, eu quero fazer. And your intention is 100%. You wanted to get it, but what happened is that you did not get it from Dada, okay? For whatever reason. E aí você tinha uma intenção de 100% de querer ir, mas você acabou não conseguindo ir. But because of the intention, because you were now convinced that this was beautiful, and you probably told Dada, this is beautiful, I want it. But the merit karma effect of that life was lacking. You see, there is então não consegue ir porque o efeito de karma, de mérito daquela vida estava faltando. Your merit karma effect means it was a very beautiful merit karma effect in the last life because you met Dada in a last life, all right? But it was not enough to receive it in that very life, in a previous life, okay? Uh-huh. Que você tinha karma de mérito bom a ponto de encontrar um Gnani, mas não era suficiente para já seguir no Gnan Vidhi. So you had to go through all of these years. Maybe say you received the knowledge at the age of 35 in this life. So in the 35 years of this life, you had to go through. But you carried your past life merit karma in this life, and that combined with what you had carried is about your, what you really wanted. I want to know who I am, you see. The merit karma effect was enough that you got liberated in this life, you see. You see, the merit karma got carried into this life. Ok. E daí, com a aquisição de mais efeitos de karma, de mérito, nessa encarnação, a gente, como nós tivemos a intenção de 100% de querer fazer o Gnan Vidhi, nessa vida a gente conseguiu a libertação. You see, that word, I'm just typing it down in the chat, is called punya. It's called merit karma effect. It's a merit karma effect is called punya. You see? Okay, ele chamou de punya, que é um karma de mérito, um efeito de karma de mérito. Você traduz, Cecília, o chat? Okay. This effect is a result in this life, you see? In this life. Que o efeito é o resultado nessa vida. It is pure punya, it is pure merit karma effect that we are having this beautiful satsang in the comfort of our own home, you see? Que é puro karma de mérito a gente ter uma satsang maravilhosa dessa no conforto da nossa casa. Because there are hundreds of thousands of Mahatmas in different parts of the world who do not have a computer, who do not have the luxury of what we have, you see. They have to go to somebody's home to see a TV, maybe, you see? E tem muitos Mahatmas pelo mundo que não tem um computador ou não tem internet e que eventualmente tem que ir na casa de um outro para ver uma televisão. Yes, so we need to understand punya. And but now that I have given you the word punya, I have to give you the word paap, means sin. Ele deu a palavra punya para nós, que a tradução é um karma, efeito de karma de mérito, e ele precisa, já que ele deu isso, ele tem que dar uma outra palavra que é paap. So that is paap. Is it punya? Paap. Punya, paap. Punya e paap. Yeah. E papo é karma de pecado, or hurtful karma effect. É o efeito de karma ruim, né? Karma que feriu alguém. Yeah, so there is a balance of these. You see, but there is a balance of this. So when you want something really badly, all right, and it doesn't come to you, that is the subtlest definition of sin. I didn't understand. Let me write this down. Where which you need does not come to you. You see, so this is a very subtle definition of sin. Sin? Enfim, ele está dando uma definição de pecado, né? De que significa que é quando você precisa de uma coisa e a coisa não vem para você. Isso que eu não entendi. You see, the opposite of punya. Punya means without you striving for it, it is already there for you. Ah. Que punya é que, por exemplo, tudo aquilo que você quer tá lá para você. They are effects, aren't they? Both of them are effects. Então, os dois são efeitos de karma. O punya é um efeito de karma positivo, que tudo que você quer, de repente, tá lá. E o paap é um de karma negativo, que você quer e não consegue. Sin. I know this one. Now you know sin, you see. Now you understand sin. So you don't apply sin to anything else. Sin means first you experience it, and then secondarily the effects of it, others experience it, you see. Sin. Yeah. Well, leave aside sin. Let's talk about punya. Punya means that which brings you pleasure and comforts, you see? Que punya significa aquilo que te dá prazer e conforto. That keeps this body in good shape, you see? É o que mantém esse corpo em forma. Yeah, you know, that which brings you all the worldly comforts, whatever you call worldly comforts. É o que te traz todo o conforto do mundo terreno. All right? Because every human being wants worldly comforts. And now todo mundo quer um conforto, né? Nobody wants to be uncomfortable, right? Yeah. Ninguém quer ficar desconfortável. You see? When you're hungry and food doesn't come to you, and you continue to look for food and food doesn't come to you, then it is nobody else doing it. It is the account of your sin effect that is coming. Então momentos onde você quer algo e você precisa de algo e a coisa não vem, e você precisa de comida e você busca comida e não consegue. E isso é um efeito de karma também, como o punya é. Então, e é um efeito de um karma negativo, que é um pecado seu. Não é que alguém fez para você. It's not that anyone did for you. It's your own. Own is coming to you, you see? Own is coming to you. For example, you know, there is a major earthquake, okay? In major parts of... Por exemplo, tem um grande terremoto. Okay. And, you know, the world aid pours in because the people in that area of the affected earthquake, they cannot get food, okay? now the world will donate so much food, everybody feels sorry. E aí começa a ter falta de alimento e aí todo mundo começa a fazer grandes doações de alimento. So the food comes in, people drop food by aeroplanes and etc. and yet some will not get it, you see? The people will... E aí vem alimentos de várias formas para atender todo mundo do terremoto, e mesmo vem alimentos de helicópteros e eventualmente mesmo assim algumas pessoas não conseguem um alimento. So it has got nothing to do with the external situation. It is what comes to you in your mouth, you see? And that is an exact account of punya and paap, you see? E isso não tem nada a ver com algo externo. Tem a ver com esse balanço do punya com o paap. Yes, you see. So now we are understanding, and both of them are effects. That cannot be changed. You cannot change it, you see. E eles ambos são efeitos e eles não podem ser mudados. Whatever pleasure you are going to suffer, in this life, or whatever pain you are going to suffer in this life through the medium of this mind, speech and body is an exact account, you see? Então, qualquer dor que você venha a sentir nesse complexo de mente, fala e corpo é a conta exata dos seus efeitos. It's an exact account based on what happened through the mind, speech and body in the past life. É a conta exata do efeito do que aconteceu com essa mente, fala e corpo na vida passada. You see this, and this comes back to our Dada essentially saying, with reference to even the desire for liberation, you see. The desire for liberation Dada says you have had life after life after life after life, but somehow you had not made a very strong, convincing and he had not, this is a new word Dada is giving you. Você falou que queria libertação por vida após vida após vida após vida, e o Dada diz que mesmo assim você não conseguiu eu entendi que ele vai completar isso, mas você não conseguiu ter aquele comprometimento. Yeah, this he says you had not made, and this is a very... E não fez a quantidade de karma, de mérito necessário. This is a very unique word, Niyanu. This word is Niyanu. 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 Okay. Niyanu. Niyanu. Okay, Niyanu, and I'm sorry again, but these words are the words that connect one life with the other life, you see? That is what... Essa palavra é o que conecta de uma vida para outra. You see, if they were only of this life, then everybody, all the languages of the world would have it, you see, because somehow, but when we're talking about the science which deals with this life as an effect of causes coming from a previous life, there is an overlap, and the Gnani gives you new words, you see. Então, se a gente estivesse falando só de uma vida, a gente poderia usar tudo o que está aqui, tranquilo. Mas como a gente está falando de coisas, de assuntos que vêm de uma vida anterior, e que tem esse transpasse, nós precisamos aprender essa nova linguagem, né? E esse Niyanu significa... What means Niyanu? Okay, so Niyanu, I'm coming to Niyanu because I was introducing this word, you know, when we translate... Ele está introduzindo a palavra. Do you want to tell us after the break? Is that... Oh, yeah, okay. I'll tell you after the break. Already break time. All right. We'll tell you. I'll drive you crazy, Shuddha. You may complain. Okay, all right. All right, dear. Okay, so we come back after the break, huh? And we okay. All right. Jai Sachidan. Jai Sachidan. Ai, pessoal. Desculpem, mas é que às vezes fica complicado, viu? Ótimo, Dê. Jai Sachidan. É que a gente quer traduzir o melhor possível, né? E aí, ora... enfim, vou tomar uma aguinha. Quer continuar? Não quero. Tá bom. Eu quero convidar todo mundo, porque assim, eu fiz um evento lá no Face, chama Gnan Vidhi, Brasília 2017. A Maria Cristina já entrou. Quem mais que eu vi que entrou? A Cássia, Marli. Então, gente, a ideia é o quê? É a gente... Porque eu não tenho muitos amigos do Face que são Mahatmas. Então, como já tem muita gente que eu sei que já se conhece há mais tempo, já vai adicionando. Porque senão até eu ir um por um e chamando e tal, vai demorar muito, tá? Aí são as pessoas, sei lá, que eu vejo, vão chamando. Todo mundo que vocês conhecem que estão no Facebook, dentro daquele nosso grupo de... Esse grupo do que o Shuddha faz, que é o Akram Vignan Brasil, tem mais de 1.000 membros lá. Então, vai dar, entra lá dentro, olha todos os membros que são seus amigos e já pacote chama todo mundo. Que mais? Outro jeito, aí ficando amigo de quem a gente ainda não era amigo do Facebook para chamar. E chamar os Mahatmas que estão sumidos, né? Chamar pessoas que a gente já conversou, pessoas que frequentam os satsangs locais e os amigos que a gente acha que vão gostar, vão se beneficiar. Precisa tomar um tempinho olhando lá aquela lista de amigos que a gente tem. E aí a pessoa não precisa nem dizer que quer, mas ela tem lá informação. Eu não deixei totalmente aberto para todo mundo postar. Mas eu coloquei lá para ser primeiro aprovado, porque eu tenho medo que as informações se percam. Então, qualquer um, por favor, que não for meu amigo no Facebook, me adiciona. E qualquer dúvida, se a gente nos fala no WhatsApp, pode se falar pelo Messenger do Face. Pessoal, cadê vocês? Está todo mundo mudinho? Oi, Cecília. Oi, quem tá? Oi, Mar. Eu estou aqui procurando no Face. Eu também Gnan Vidhi 2017, vê se aparece. Eu já entrei, Cília. Ei, quem é Cássia? É. Pela voz, Cássia. Eu não sei procurar, Cecília, como é que eu faço? Você tem que entrar no Face. Eu já mandei um convite para você. Você costuma, às vezes, chamar, procurar nome de pessoas? Aquele lugar você coloca Gnan Vidhi. Peraí, eu vou achar onde que é isso. Ah, Brasília 2017. Ah, já achei, ó. É esse aqui, né? E aí depois eu vou adicionar todo mundo que eu não for amiga, mas dos conhecidos, não também não precisa, né? Você também tem. Gnan Vidhi 2017. Isso. Ah, já apareceu, só botei Gnan aqui, já apareceu. Viu? É. Olha, tá fresquinho. Ah. Acabou de sair do forno. O que eu boto aqui? O que eu ponho aqui? Tem interesse? Comparecerei? Não, comparecerei. Tem que ter muito comparecerei, entendeu? Porque aí as pessoas vão vendo, olha quantas pessoas vão. E você convida, aí... você bota comparecerei e convida seus amigos, Virgínia. Não sei se vai estar lá ou convidar amigos ou compartilhar evento. Você também pode compartilhar o evento, fazer um post com o evento no seu Face. É, tem compartilhar no feed de notícias, compartilhar com amigos. Isso. Compartilhar no feed de notícias é aparecer no seu mural. Uhum. Olha, dá para compartilhar com e-mail, com tudo. Dá para fazer várias opções. Você pode enviar por mensagem. Lá em cima compartilhar, né? É, no WhatsApp tudo, é. Ali em cima tem Compartilhar. Do lado tá. do... Gente, um segundinho que eu vou atender um telefonema aqui. Aí é compartilhar no feed, é isso? É, no feed, você escolhe, tem todas essas opções. Compartilhar no feed de notícias, convidar amigos e também tem a opção ali mais. Você entra, aí abre para você mandar por e-mail, por WhatsApp, como você quiser. Olha que maravilha. Oi, Helena. Oi. Eu tô louca pra te encontrar e te dar um abraço. Eu também. Já pensou? Já pensou? A gente em Brasília, emocionadas com o Gnan e ainda vendo todo mundo, né? Não é legal? Que legal. É, encontrar o Shuda, todo mundo, né? É, eu já tô mandando coisas aqui pro pessoal, ó. É, nós temos que chamar mesmo, né? Porque assim, você chama... sei lá, 300 pessoas, e aí vem, sei lá, 60. É uma coisa de chamar mesmo, né? Essa coisa que ele fala que era o momento da pessoa, nessa vida, encontrar, né? O Guilherme. Muito bonito. A gente tem que fazer tudo, chamar, convidar, compartilhar, pronto. É, verdade. E tá na hora, porque faltam só 4 meses, né? Eu já fiz. Eu olhei agora. Eu olhei mais de 100. E os seus filhos vão, Cris? O mais velho, eu quero ver se vai. Tô pedindo energia, Dada. Isso mesmo. Para que tudo aconteça. É. Tudo tem um momento, né? Exato. Tem que respeitar, né? Mas eu acho que vai. E é tão imprevisível, né? No outro eu comentei aqui em casa só. Sabia que as meninas tinham coisas, né? Uma trabalha no hospital HC, a outra tem consultório, e a outra estudando. E o Décio também, que trabalha muito, eu pensei, eu só comentei. A Elaine vem para casa, vai ter um Gnani que vem da Índia. Achei que ninguém ia nem dar bola. Quando eu vi todo mundo inscrito, elas me fizeram, movimentaram. Foi uma surpresa, só a caçula que ainda falta levar. Também vou começar a fazer desorgada. Falta só a Luma. Okay. Shall we start? Ok, podemos começar, pessoal? Ok, so coming back, we resume. This thing is, this word Niyanu, it really is the cumulative deepest inner intent. You know, we have everything. É o acúmulo de intenções profundas, essa palavra significa. Like in a life, within a life, depending on what is in front of us, we have intentions. You see, automatically there is an intention, and it is not a conscious intention. Sometimes it is subconscious. You see. E que nós temos intenções e que eventualmente são subconscientes. You know, you see, your home is fine, but you see somebody's better home. You see, and an intention changes, a view changes inside. Something changes inside. Então, você tem uma casa boa, mas você vê alguém que tem uma casa melhor, então de repente as suas intenções mudam. Your partner, your life partner or your companion or whoever is it that you're married to is fine. There is, you know, there's nothing wonderful, but yet you see somebody else and your intention changes. You see? E a tua vida conjugal, afetiva, tá tudo bem, mas de repente, tudo bem com você e o seu parceiro, mas de repente você vê outra pessoa e aí as suas intenções começam a mudar. Yeah. And so it is a continuously changing effect which is visible in life, and then within that visible effect is also a continuous changing intention, you see? Continuously changing effect. Whatever, because everything that comes in front of you is continuously changing. And then the way you look at it is also continuously changing, you see? Então, como as coisas que passam à sua frente estão sempre continuamente em mudança, você também vai mudando as suas intenções. Yeah, and so because there is no unity, and the man he would look at his wife and say I love you, and yet he goes out and he is having an affair, and vice versa, you see? Então, assim, por falta de unidade, né? Que você acaba dispersando assim. So this is what we say, lack of unity, lack of alignment. Falta de unidade, isso que se chama falta de unidade, falta de alinhamento. So very precious merit karma effect, you see, is wasted away in pursuits of pleasures in life, you see. It's so important. I need to translate better. Can you repeat, Shuddha? So therefore, a very precious merit karma effect, punya, okay? E daí muito efeito de karma precioso. Yeah, he has brought beautiful karma effect with him, so he has a wonderful wife, a good home, a good job, you see, but because of what I just described, in pursuit of pleasures, he's wasting away the balance of his punya. He is... Então, a pessoa tem tanto efeito de karma de mérito, ela tem um bom casamento, ela tem uma boa casa, um bom emprego, mas na perseguição, na busca de prazeres, ele acaba dispersando o seu punya, que é o efeito de karma de mérito. Yeah, it is. You see, and therefore he may have met the Gnani also, or representative of the Gnani who says, like you and I, who say, hey, this is beautiful, come. And and you can even after one or two evenings of satsang with him or her, they'll say, oh, I want to come, you see. But the merit karma has been spent away, you see. It has gone in the different directions. It's an effect, you see. Então, assim, aí você tem alguém que você traz para assistir uma, duas satsangs e a pessoa se encanta e quer muito fazer, eu quero ir, mas ela dispersa o seu punya, o seu efeito de mérito, de karma de mérito, ela dispersa buscando outros prazeres. Então, it's like expanding good karma with bullshit. Is that? Absolutely. Eu tô falando, se é a mesma coisa do que gastar um bom karma procurando bobagem. I think Cecilia has a question. Okay, welcome. All right, Cecilia. All right, go to Cecilia. We still haven't explained to you Niyanu, but let's complete Niyanu and then take Cecilia's question, ok? Ok. Ele vai terminar de explicar o Niyanu e aí ele vai dar atenção para a pergunta da Cecília. So, we have had this desire for liberation for many lifetimes, but we scattered away the capital, the balance, the bank balance, if you will, of our merit karma in directions that were not concentrated into goal, which is called Niyanu. You see, Niyanu means no more. I'm going to now spend my merit karma effect in this that is most important for me. You see, yeah. It's like a decision. Well, it is not a decision you make so many times, but it is, what shall I say? Niyanu means, you see, it is a decision that is associated with some experience, you see, because it's deeper. Yeah, it's a decision with experience now, you know, no more, because that means something connects you, and therefore you say, no, this is what I want, not this, you see? Uhum. Então, Niyanu significa um desejo pela libertação, e aí a gente busca concentrar todo o nosso karma de mérito nesse desejo. Eu não quero mais dispersar meu karma de mérito com outras coisas. Yeah, and e eu perguntei se seria ter o desejo da libertação, assim, juntar todo o teu desejo de juntar o karma de mérito para a libertação. E ele falou que é mais que desejo, é com experiência. Então é algo mais profundo, né, do que desejo. This Dada Shri says, and I'm giving you Dada Shri's words now, that, you know, I gave the meaning of Niyanu. I think Cecilia is going to translate that. Very focused, very intense, focused decision that cannot be shaken is one way of putting it. You know? Uma intenção, quando você põe uma intenção muito focada, que não pode ser, que não se desvia. And Dada Shri uses the word tru-nyano. Now, you see, now he adds... Tru-nyano. Tru-nyano means, you know, a lot of people, supposing, you know, some people will say, no matter what, someday I'm going to have 5 Porsches. Okay, not one, 5. He wants 5 Porsches, okay? Now, he may not be able to buy one. Or, you know, he may just be able to buy one, but he is still so focused on the Porsches that, you know, in next life, he will end up, you know, he is spending the merit karma of this life effect, cause into the effect in which he will end up buying 5 Porsches, you see. And it's, you know, so he has not done the right Niyanu, you see. He has not done the right Niyanu. Então, a pessoa pode fazer, quando a pessoa põe um foco, um intenso, uma intenção muito intensa e extremamente focada, e que não se distrai, assim, não dissuade por nada, sabe? Quando a pessoa define e acabou. Então, por exemplo, ele resolve que nessa vida ele quer ter 5 Porsches. Ele mal pode comprar um, mas ele quer ter 5. E ele pode eventualmente até gastar um karma de mérito comprando um, mas na próxima vida ele vai acabar gastando o karma de mérito dele comprando 5 Porsches. Então é um Niyanu falso, é um Niyanu relativo, né? É uma intenção relativa. No, Dada Shri says as an answer to that young man that you have desired liberation for many, many lifetimes, but you have not done a true Niyanu. You see? Right. Então o Dada disse que você tem o desejo de ter a libertação por muitas e muitas e muitas vidas, mas você não teve nenhuma delas um verdadeiro Niyanu. Yeah, and this way, you see, now when I share this with you, it will become more clear, you see. So quando ele compartilhar isso com a gente vai ficar mais claro. So I will again read this. You've had this desire in many previous lives, but you were not absolutely committed to it, which is a fairly good translation, avoiding the word Niyanu, you see? You know, absolutely. You were not absolutely committed to it. You have had the desire in many previous, you already translated this, but you are not absolutely committed to it. In other words, but you see, the better sentence is, you had not made the right Niyanu. Deep commitment to it, right? Deep commitment, you know, or that now we already described the Niyanu, right? You are not, because you see, the person will say, "Hey, I was absolutely committed, but it didn't happen." No, it is much more subtle, you know. Que as pessoas acabam reclamando, nossa, mas eu estou super comprometido. E as palavras de Dada Bhagwan, você teve esse desejo em muitas vidas anteriores, mas você não estava absolutamente comprometido. Você não estava 100% comprometido. Se você tivesse, você teria usado todos os efeitos do seu karma de mérito para conseguir. E isso seria um resultado de compromisso absoluto para a libertação. Okay. Now, so instead what happens, and this is now we're describing the guy with the 5 Porsches, okay? Ele está descrevendo o cara dos 5 Porsches agora nesse parágrafo. Instead, you have used up your merit karma to acquire material wealth and physical comforts. You have spent all your merit karma capital on everything else but your liberation. If you had made the absolute commitment, if you had made the Niyanu for liberation in a previous life, you would have spent your merit karma looking only for that. Look at me, I made the absolute commitment for liberation and therefore I did not encounter any obstacles, says Dada. Other people have obstacles, but I do not, you see. Now I'll let you read this one. Em vez de ter usado seu karma de mérito para adquirir riqueza material e conforto físico, você gastou todo o seu karma de mérito em todo o resto, menos na sua libertação. Se você tivesse feito compromisso absoluto, que é o Niyana, de libertação, teria gasto o seu karma de mérito só para isso. Olha para mim, eu fiz compromisso absoluto para a libertação e, portanto, eu não encontro quaisquer obstáculos. Outras pessoas têm obstáculos, mas não, eu não. You see, Dada has talked a lot more about this word Niyanu elsewhere, but this, I hope this gives you a little bit of a understanding that Dada says Niyanu. Now I'm going to get Niyanu should be for moksh only. You see, moksh only. Yeah. Que o Dada falou muito sobre essa palavra Niyanu, mas ele disse principalmente que o Niyanu ele deve ser usado somente para moksha. Não, que a gente deve ter esse foco, essa intenção, esse desejo absoluto, intenso, somente para moksha. Yeah, as you see, I want liberation only. You see, whereas those people who, like the one that was described, when he suffers a lot of pain in this world, and then he says, oh, I want out of it. I want out of it, you see. I want liberation. But when things are going good and pleasant, he says, oh, what? Liberation? No, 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 I like it here. Então essas pessoas, muita gente, assim, quando passa por momentos difíceis, estão sofrendo muito, elas falam muito, eu quero libertação. Mas daí quando as coisas melhoram e fica tudo bem, eles não estão preocupados. Não, não quero a libertação, aqui tá bom, deixa eu ficar mais pouquinho aqui. A smaller example is, you know, like when you have just a little fight, you know, just verbal fight, palavras only with your part, you know, with your file too, or your husband or wife. You see, at that time you say, okay, I'm out of here. I wish I never had, you know, I don't want, you know. And then as soon as she or he is nice to you, you forget all of that, you see. Então, assim, é a mesma coisa quando você tem uma briga com o marido, com o seu cônjuge, e aí você fala, meu Deus, eu quero ir embora, eu não quero mais isso, eu vou separar. E aí, mas quando tá tudo bem, você fala, ah, não, tá tudo bom, vou ficar por aqui mesmo. And that is everybody's experience, you see, but now, a experiência de todo mundo meio isso. Now we go to Cecilia's question, because and then we can come back to the details of what Dada has said in this paragraph. Ok, vamos para a pergunta da Cecília. Oi, Cecília. Oi, Jai Satchidanand Shuddha. Okay. My question is if intention. Like you said that the way I keep changing my intentions according to what comes to me, is it too an effect de changing of intentions, em português. Minha pergunta é se essa forma que ele diz que a gente vive, a gente fica mudando as intenções à medida que as coisas vêm para nós, né? A gente tem essa intenção forte de fazer uma coisa, de repente a gente muda. Se isso também é um efeito. Yeah. Okay. Yes. Yes. This. Yes. Yes. It is. Intention is an effect, isn't it? Intention, all intentions, bhav, intentions, all intentions are an effect. They are in front of us, you see? And we, these 25 of us, 30 of us in this satsang, have been eternally and permanently lifted up from these intentions, you see. But whereas those who have not been lifted up, you see, they are in the form of, I am this body, I am doing, you see. They are so vulnerable, they are so much in danger, because every intention is the beginning, is a seed of new karma, you see. Oh, who's translating? Yeah, Cecilia, I prefer you translate the question, okay? Yeah. Cecilia, go ahead. Shall I repeat this? Sorry, I wasn't focused on translating. I was just asking. Okay, but okay. This is, Cecilia asked whether an intention is an effect, you see. And yes, intention is an effect. Effect means, effect has to, there was a cause behind an intention, right? Então eu perguntei se a intenção era um efeito. Ele disse que sim. O efeito significa que existe uma da intenção. You're breaking up, my dear. Okay. Can you hear now? Yeah, okay? Yeah, that's better. So, intention is an intention and effect. Yes, it is an effect. Okay. In other words, it does not belong to you and I. It belongs to Cecilia. It belongs to Denize. It belongs to Marian. You know, Miriam. You know, it belongs to this one. Então a intenção está em efeito. Ela não significa que ela não pertence a mim. Well, você, ela pertence a Cecília, pertence a Denize, a Miriam. Yeah, intention belongs to the one who is going to continue to receive information from the five senses and proceed according to that information, you see? A intenção pertence àquele que está sob a influência dos cinco sentidos e continua recebendo informação desses cinco sentidos, né? A intenção pertence ao não ser. Not only the five senses that are coming through touch, taste, smell, vision or hearing, but also information coming through the inner processor being the mind, the chit, the intellect, and the ego. All of those things modify intentions, you see. Então, as intenções, elas não são só percebidas pelos cinco sentidos físicos, né, do olfato e tal. Eles também vêm desse complexo interno de percepção que se compõe do chit, do intelecto, da mente, e o ego. All of this. So intentions are continuously changing depending upon the knowledge that arises from the experience of all of that information. Repeating. Então, a intenção depende sempre do conhecimento que surge ao receber toda essa informação, seja do corpo, seja da mente, do intelecto, das impressões. Yes. And it is the gnani. The Gnani means the one who has awakened, like you and I, you see? The one with the knowledge, the Gnani, all right, is simply aware of the intentions, is not the owner, it has nothing to do with intentions. Então, Gnani diz que aquele que tem o conhecimento, né, o Gnani, que somos nós, né, que a gente tem esse conhecimento, a gente fica acima. Ele não é o dono, o proprietário da intenção, mas ele é apenas aquele que está consciente e perceptivo daquela intenção. Yeah, see, and liberation really means to be free from intentions. E a libertação realmente significa estar livre das intenções. You see, you're aware. I mean, and the more aware you are, the more you will know that this is, which intention will you call yours? This is continuously changing. You see, if you are in a church, you will have nice intentions. And if you're in a bar, Saturday night in your city, you will have different intentions. Então, as intenções, né, do relativo, elas estão sempre mudando, dependendo da situação. Se você está na igreja, você está com aquelas ótimas intenções. Se você vai no bar, as intenções são diferentes. So that is an effect, and you will, it's very subtle, intention in front of you becomes a desire, you see. Intention that is in front of you becomes a desire. But real intention is at the level of cause, at cause. Exactly. Mm-hmm. Yeah. Então, a intenção, quando tem algo na sua frente, diante de você, essa intenção que está ali, ela se transforma em desejo. Mas existe uma mais profunda, né? Uma mais sutil, que é a intenção que está relacionada à causa. And at the causal level, the intention charges, and that you cannot see. That happens when you say, "Eu sou Cecília, eu sou José Antônio." You see, when you say that, automatically there is a view that comes, there is a charging element to it, which has completely been, which has gone for all of us, you see? That, we are not talking about that intention, charge intention. Então, o Shuddha está explicando aqui que, então, existe essa coisa que está diante de nós e que a gente vê e já vai interpretando, vira um desejo. E num nível invisível, que a gente não consegue ver, essa intenção, no nível causal, ela se transforma em uma carga, ela cria uma carga. E essa carga, ela para nós que recebemos o Gnan, ela não acontece, não ocorre mais. So now, in very simple words, my dear, all you have to know is, you become aware of Cecilia's intentions. Right now her intentions are that the Brasilia gathering should be phenomenal success. That is her intention, you see. But this is an effect. This is an effect. You're aware of it. Então, Shuddha está falando aqui. Por exemplo, a Cecília tem uma intenção de que o evento do Gnan Vidhi de Brasília esse ano seja um grande sucesso. Mas isso é um efeito, já é um efeito, e eu tenho que ficar consciente disso. E uma coisa que eu esqueci, sorry, Shuddha, I forgot to say one thing that you said before, I'm just going to say it now. E o Shuddha estava dizendo que o momento em que acontece aquela coisa do que está visível para aquela carga de causa invisível, é o momento em que eu digo, eu sou a Cecília. E é esse o momento em que acontece. Então, por isso que quando a gente recebe o Gnan, a carga não acontece mais. So, Amapura is simply the blissful knower of everything from the subtlest to the grossest. You see, this intention part is a very subtle thing, and the gross is evident, it's visible through the mind, speech, and body, where the subtle level is their intentions, you see? And this is eu quero te libertar. Okay. Thank you so much. Então, a alma pura é aquela que vê e sabe, né? E as intenções são num nível mais sutil, num nível mais sutil. All right. So we to go to the next question. I think Mariana has a question, and then I think Jose wrote something. Jose Antonio told that it was answered, okay. And we have Mariane, okay. Mariane Cristini. Okay. Ah, pergunta da Maria. É sua, mas você é Mariane ou Maria? Ah, okay. Well, let me just... Você quer me deixar confusa, é isso? Eu sou Mariane, sempre fui. Katiane, would you please close your screen? Katiane? Okay. All right, thank you. And let me just make sure that we don't get any other screens, okay? Ele está bloqueando de algum de nós abrir, compartilhar a tela. All right, that doesn't matter now. Maria Cristine, Mariane e Cristine, tá, entendi a minha confusão. Mariane Cristine e Maria Cristina. Pois é, mas eu já estou meio esclerosada, já misturo tudo. Ok, Mariane Cristine had a question? Maria Cristina had a question? Sim, Mariane Cristine. Ok. Minha pergunta é a seguinte, né? Se a gente sabe que as obstruções dessa vida são resultados de karmas negativos, e hoje a gente é consciente disso, se a gente tem o direito de ficar pedindo a Dada ou a qualquer outra coisa que isso mude, ou se a gente deve se resignar e aceitar essa descarga, só isso. She's asking that as the obstructions are an effect of bad karma, is that correct for us to ask for Dada or anyone anything? Or we should be resigned and accept and stay still. Obstructions. Okay, so obstructions, and yes, when you get a chance, Cecilia, please translate her question for me in English. But we will continue. The obstructions. If you think there are obstructions, are only there for the one who wants something, okay? A obstrução está lá só para aquele que quer alguma coisa. If you, as Mariane, if you feel that you're getting some obstructions in your relative life, you see, some blocks, you see, what you want is not coming to you. Recognize that it is not happening for Mariane, not for you. You see, but it's not happening for Mariane, all right? Então, assim, se alguma coisa que você deseja e que você almeja e não está acontecendo, para você ter a consciência de que não está acontecendo para você, está acontecendo para Mariane. You see, for you, where you are and where you have been placed by our Dada, where you have been placed, there are no obstructions. There are no obstructions, okay? In the way to Dada? No. Okay, I'm going to write for you, Alok. There are no obstructions. Okay, que para você não há obstruções. For you means, I've written you means Y capital, the awakened one, you see? E quando ele fala para você, ele está falando para o seu ser absoluto, né? Para o despertado. For you, there are no obstructions. Now, the best way to approach obstructions is by coming home to who you really are first. Okay? E a melhor forma de você ver e enfrentar as obstruções é você ir para casa e observar. You see, now, instead of day and night or now again and again saying, oh, I wish this would happen, or this is not happening, you see? Instead of that, you come home and then you start being there for Mariana, you see. You are there now for Mariana. You, as the Amapura, are now active for Mariana. Okay, there is a new relationship established where you are now helping Mariana from inside, where you really are, you see. Então, porque ao invés de você ficar falando eu quero isso, eu quero aquilo, eu preciso que isso aconteça, eu preciso que aquilo aconteça, nesse momento vai para casa e fica na posição daquele que observa e com isso estabelecer uma nova relação com o ser relativo. Well, okay, so, okay, and I got a clearer picture of your question here in the chat. Agora ele tem uma visão melhor da sua pergunta que a Cecília traduziu. And the answer that came out still. E a pergunta que vem, a resposta que vem. Still applies, but let me address this more clearer question. Ainda o que ele falou se aplica, mas ele quer clarificar pouquinho mais. And the question is, if obstructions in this life, and this applies to all of us, Maria, the question that Mariana has asked is applicable to all of us. If obstruction in this life are the result of negative karma from past life only, not past lives, only one life after the other, you see? One life, and then you get the negative karma of last life. You get obstruction in this life. Oops. Okay. And today we are aware of this. Okay. Today you are aware of this. Marian's question is: do we have the right to ask Dada that this changes, or should we resign and accept? Okay. And the answer is, why trouble Dada? He is so busy with millions of people, you know. Então ele está dizendo que essa relação, para quê? Que agora ele repetiu em inglês a pergunta dela, né? E daí ele está falando, mas por que incomodar o Dada? Ele tem tantas outras coisas para fazer. Yes, you see, Dada says, you know, in India, we have trains. When traveling in a train, there is a red. Okay, if there's an emergency, you pull the chain, and the train stops in the tracks. You know, but you know, if you are traveling in the train, and your cigarette case or something, if you happen to be a smoker, falls down and gets out, are you going to pull the chain for it? You see, are you going to stop the train? You know, you stop the train when there is a major emergency. That's when you say, Dada, help me, Dada. Dada, help me, you see? Ele está dizendo que existe, por exemplo, ele deu um exemplo dos trens na Índia que tem um cordão vermelho em cima e que quando você puxa, o trem para. E você puxa isso quando existe uma grande emergência. Então, chamar o Dada no momento de uma grande emergência, de uma super necessidade, né? Não por uma coisa menor. José Antônio told something here. Can you translate in the chat, Cecilia, for Shuddha? Okay? All right, yeah, okay. So, all right, so in essence, what it is the better approaches, and this is a very practical approach, Mariana, which is, you know, you step out of Mariana, you see, you come home first, and then see the evidences that are not present, which is the reason why what Mariana wants is not happening. You see? or the desired result, or the desire of Mariana is not being fulfilled. All right? Então, em essência, a melhor abordagem é você sai da Mariana, você vai para casa e então olha e veja as evidências que estão presentes, né? Yeah, you see, first, immediately there will be a very beautiful result. Eu sou Amapura and Mariana is under the control of scientific circumstantial evidences. You see? Mariana is on control? No, under the control. Under. Mariana. The world of Mariana is actually run by scientific circumstantial evidences. So where is the obstruction? Uhum. Então, imediatamente você se vê como alma pura e a Mariane e vê que a Mariane está sob o controle das evidências científicas circunstanciais. And then there's a very beautiful question that you can ask Mariane. You can say, Mariane, my dear, Mariane, and she has to say, oi. And then e aí você vai, uma pergunta muito importante, muito boa, que você pode fazer para a Mariane, você vai falar, Mariane, e aí a Mariane vai falar, oi. And then Mariane, what do you really want? What do you really want? Yes. Now she has to answer from inside back to you. Okay? She has to give you an answer. Okay? Then you can say, when the time is right, when the evidences are correct, it will happen. You see? Uhum. E aí você pode perguntar para Mariane o que você realmente quer. E com a resposta você vai dizer para ela, quando as evidências estiverem ali e o karma de mérito estiver ali, tudo vai acontecer. All right? Do you understand? Okay? Entendeu, Mariane? So now, this is a new way of approaching life, you see. This is, yeah. É uma nova forma de abordar a vida, né? Uma nova abordagem. Yes? Yes. Thank you. Jai Sachidan. Okay. Jai Sachidan Vishuddhatma Bhagwan. Yeah. Coming back, what is Cecilia? Today before the satsang, due to some obstructions that have been upset, aspects of the relative life, I did 48 minutes of Trimantra. Probably the difficulties will be solved. Who is saying this? José Antonio. All right. Well, let me look at my friend here. Where is he? I want to get him. Okay, so because he needs to say this in. Você precisa dizer alguma coisa, Zé, para aparecer, para ele poder te ver. Or you say it. You read what he wrote in Portuguese or something. Okay, eu vou. Ok, I'll read. Que hoje, antes da satsang, você quer ler, Zé? Hoje, antes da satsang, em função de algumas obstruções que estão incomodando aspectos da vida relativa, eu fiz, ele, o José Antônio, 48 minutos de Trimantra. Provavelmente as dificuldades estarão resolvidas em breve. Yeah. Excellent, important question, because it is very relevant in this increasingly troubled world around us, you see. It is, you know, wherever you look, open a newspaper, open the TV, everywhere, there is a lot of negativity that's going on, you see. Então, nesse mundo que a gente está vivendo, em todo lugar que a gente olha, nesse mundo relativo, tem sempre muita negatividade. No jornal, na televisão, em todos os lugares. Yeah. And this approach of José Antonio is good, but his last sentence, which says probably the difficulties will be soon solved, and that is the problem. You see, you you have built in an expectation, you see. Uhum. É o seguinte, essa abordagem do José Antônio é muito boa. Porém, a última sentença que ele escreveu, que é provavelmente essas dificuldades estarão resolvidas em breve, é um problema, porque ele criou uma expectativa. But because this was offered, so you see, it gets a little diluted because there is a personal, there is an inner agenda which says, I wish this would not obstruct, this would not be so, you see. Whereas if you say, let it be good for everyone, let it be good for everyone, let it happen, let the obstructions go. So as long as there is no personal benefit of any sort, it is a very pure offering and it brings faster results. Hmm? Ah, então, desde que não haja uma agenda interna e que haja uma intenção que seja resolvida para todo mundo, que várias pessoas vão se beneficiar, isso vai ser resolvido de uma forma mais rápida. É isso, né, Zé? Yeah, and you see, our Gnani, our Deepapai, he has given us this one also, you know, Hey Dada Jagat Kalyan Karu. You see, oh Dada, let there be salvation of everyone. In other words, that there is an energy that is available for the one who does not desire anything for himself, does not want anything for himself, but he wants these forces to be just right so that everybody gets lifted up, you see. Hmm? Que o Dada nos deu esse Ei Dada Jagat Kalyan Karu, que é toda uma energia para que faça e facilite que todo mundo se eleve. Yeah, in essence we give up. So your surrender component is excellent. Trimantra, you see, so Jose Antonio calms down completely and he has thrown the best evidences in scientific circumstantial evidences, and there is no anticipation of the result. You see, in other words, you don't anticipate the result, that result will be good or bad. You see, you're done, you've surrendered, you've done your best, you've done everything you can do. If let me see if I understood. He it's good what he did, but it's the no. I want to show that if I understood, but with no expectation. Yes. Ok, understood. Então, assim, a solução que o José Antônio deu, a saída, né, a ferramenta de fazer o Trimantra é uma boa solução e o ideal é que seja feito de uma forma equilibrada, sem criar expectativas, principalmente expectativas de ganho pessoal. Mostly about not expectations about his well-being. Well, yeah, mostly. Yeah. Mostly about no expectations, because when you do your best, that is all you can do, right? Yeah. Basicamente sem ter expectativa alguma, né? Porque quando você dá o seu melhor, in anything in life, when you know you have done your best, then there is nothing further for you to do. Quando você sabe que você deu o seu melhor, não tem mais nada a ser feito. You see, and the best that you can do is at two levels, you see. The best is, as Jose Antonio, as a doctor, can do his best, all right? Because he knows only how to take care of human beings. So he will do his best as far as that is concerned. If it is in something else, he cannot do the best because he doesn't know how to do that, you see. All right? Então, por exemplo, o José Antônio, ele pode fazer, no meio relativo, ele pode cuidar de alguém no aspecto de saúde, que é o que ele sabe fazer. Não adianta pedir para ele fazer o melhor que ele sabe fazer de uma outra área que ele não vai saber fazer. Yeah. So, there is, obviously, that goes to show that if you haven't done your end of the thing in terms of doing the best or being careful about whatever needed to be careful, and then you keep on, say Yo Dada or Trimantra or things like that, then you see you are kind of bypassing some important aspects of relative life, you see. By, you say, oh, leave it to Dada. But, you can't leave it to Dada or Vyavasthit or evidences when you, as a relatively interacting human being, have not done your best in terms of... Ah, então é assim, que você pode pedir para o Dada, mas você não pode deixar para o Dada resolver e achar que o Dada vai fazer a coisa. Você tem a sua parte no relativo que você deve fazer o melhor que você sabe. Yeah, it's like saying that, like Dada has used this example. It's like saying if a person is sick in the family and he's old, and he said, Vyavasthit or scientific circumstantial evidences will heal him. You see? Então, assim, por exemplo, Dada dá muito esse exemplo, que, por exemplo, tem uma pessoa idosa, doente, e aí você fala, não, Vyavasthit vai curá-lo. Yeah, no, you have to do everything. Take him to the doctor, finding, giving the medicines, do everything. And at the end of it all, then when you've done your best, then the result is exact and correct, you see. And Então, assim, que não é assim, deixa que a Vyavasthit vai fazer. Você faz toda a sua parte. Você leva o idoso no médico, você dá o medicamento, você toma os cuidados que são necessários e... O resultado que tiver é o que tinha que acontecer. Isso é o Vyavasthit. The same applies to Mariana. You see, she has to be aware that in terms of these obstructions, have you done your best? You see, because you get an obstruction, you try a little bit more. You try, the obstruction comes, you try a little. And, to improve it. And then again, the obstruction is there. You try it this way. Again, the obstruction is there. Try this way. But then you say, oh, I give up. Vedada, help me. You see, no. The courageous one, the brave one. You got tremendous energies in Mariana too. And Jose Antonio too. In addition to the energies of the Amapura, which are totally in a different world. You see, totally different. So... Have you maximized your energies at the relative level? That is a critical question, you see? Então, Mariane, isso serve para você também, que tem a obstrução. E aí, você deu o seu melhor para resolver aquilo, porque você tenta uma coisa e a obstrução continua. Aí você tenta de novo e ela continua. E você tenta de outra forma, ela continua. Então, a questão fundamental é, você deu o seu melhor com relação àquela obstrução? Yeah, it's very beautiful because all of us in life, after the awakening and the Gnan Vidhi, are going to continue to face some or the other obstruction in our life, you see? Que todos nós, depois do Gnan Vidhi, vamos continuar tendo obstruções, algumas obstruções na vida. Yeah, but the obstructions, and again coming back to the original sentence answer to Marli, belong to the one who gets obstructed. They do not belong to the blissful one, you see. They're the ones who want something, you see. So they don't belong to you and me anymore, you see. They are not... que as obstruções, no fim, realmente não pertencem a nós mais. Elas pertencem ao relativo. A Marli, a Mariane. And there is another question about this. Okay. Okay. Eu só ver que o José Antônio fez uma frase aí, né? Que depois tem a da Marli. We have two phrases, one from José Antônio, another one from Marli. Where is Marli? Cadê Mariana? Eu já passei direto para a tradução, ela me pediu. Yeah, okay. So Marlies, I've already answered. Marlies, you know, surrendering it. É outra pessoa, não é a Marli. Okay, surrendering it. Okay, surrendering, if you can, surrendering is a very phenomenal thing, okay? Let's get back. Se render é uma coisa fenomenal. Surrender is, you know, we think we understand surrender, we don't, right? Que, se a gente acha que a gente entendeu a entrega, o se render, a gente não entendeu. Surrender. Denise, só checa se ele percebeu que é outra pergunta, não é mais a Mariane, okay. E que a pergunta da Marli é uma outra. The Marli question is another one, and the José Antonio phrase it's the question we were talking about. Okay. Did you understand that? Okay, so we'll talk about surrender later on. Having done the three mantras, so do I go to Marli's question or do I go to José Antonio? It's just a simple question. It's having done the Trimantra for 48 minutes was part of my doing my best. Quer dizer, fazer o Trimantra por 48 minutos faz parte da minha ação de fazer o melhor? Well, yes, you're absolutely correct. It was José Antonio's doing the best. José Antonio did his best, you see, and that's all José Antonio can do, you see. Então faz parte e é só o que o José Antonio pode fazer. And you, the blissful one, are aware that José Antonio did his best, and that's it. Beautiful. You know, you sent so much positive energies for 48 minutes into this vast universe of scientific circumstantial evidences. You see, nothing goes to waste. Nothing. Not a single offering goes to waste. Uhum. Então, não. E o José Antônio, que é o separado, ele vê isso e a coisa é feita. E nada é perdido. Toda essa energia vai para o universo. Ok? Yeah. Oh, okay. So sorry, yeah. Cecilia? And Marli? Uh-huh. She says that you have answered her already. Oh, Marli. Oh, yeah. Oh, Marli had a question? Marli had a question. I didn't know that. Okay. Yes, and she said that it's already answered. Okay, Vishuddhatma Bhagwan, but next time I want to still ask you to address that, okay? Because it is... Ele quer que na próxima vez você faça de novo, tá, Marli? Yeah, but you see, you think your question gets answered, but when it kind of gets taken up in this satsang and we see different facets of it, there are new things that come out, which is helpful for everyone. Hmm? Então, assim, porque você achando que a sua pergunta foi respondida, quando ela vem à tona na satsang, é mostrado várias facetas que podem ajudar todo mundo, tá? Obrigada. Yeah, but you see, I will read that later on after satsang. I will read the chat and you know, I will share it later on, okay? Ele vai ler isso com calma depois, o chat, todo o chat da satsang. Se o José Antônio teve que fazer o Trimantra por 48 minutos, provavelmente eu tenho que fazer 4 horas e as outras 20 trabalhar. She said that if José Antonio had to do 48 minutes, she will have to do 4 hours. 480 minutes. Yes. And the other 20 working. No, it's really more than the time that you do. More important than the time that we do it is the unity with which it is offered, you see? Então, mais importante que o tempo que você faz é a unidade com que você faz. You see? And you know, so if Niyanu could be used for José Antonio's Trimantra, he made a very major Niyanu, you see, in that This was in Niyanu that, you know, I want these obstructions to go, you see? O José Antônio fez grande Niyanu com esses 48 minutos, uma intenção muito forte. Now we have to find out if the merit karma effects of the people that he wish these good things for, or for everybody that is around him, are there to express, you see? Yes. E agora a gente tem que aguardar para ver se o karma, o efeito de karma de mérito das pessoas ao seu redor, ao redor de José Antônio e nós, é suficiente para que a coisa aconteça. Yes, a tremendous amount of merit karma is already expressing for the entire world in terms of the communication abilities through this medium that we have. You see, you can imagine so much is being communicated through this kind of a medium like the Zooms and, you know, for everyone, the internet. I mean, is a fantastic medium for communicating not only the negative, but also the positive, you know. I got lost, Shuddha. Sorry. The merit karma is already there in the form of the internet, you see? Que o karma de mérito já está lá, já está aqui na forma de mérito. And it can be used even better and better so that it works for everyone, you see? Not just education, no, but this Gnan that we are talking, that Dada is talking about, the real Gnan. You see? Yeah. E isso pode ser usado não só do lado de lado ruim, do lado bom, mas no aspecto de educação mais profundamente ainda, dando a possibilidade para a gente fazer e amadurecer, aprofundar as palavras de Dada. So it is my prayer, really. It is really my prayer that at least for the people of Brazil, all of you are now significantly established Mahatmas and kind of go in this direction. You see, just share these beautiful things with your people so that they can take the opportunity of the living Gnani, you see, the living Gnani. Que nós conseguimos construir com isso um ponto de energia tão forte que a gente consiga aumentar o número de pessoas aqui que possam ter a oportunidade de ter Gnani. You see, always when the positive aspects of our belong to the relative person, so it belongs to José Antonio, to Mariana, to all of us, but the driving energy, the real energy is who we are, you see. And so if we keep that in exactness, it will work very beautifully. We are the original main energy that is bringing out the best in these medium that the world identifies as Denise, Elizabeth, Virginia, Beatrice, etc., you see, you know. Wow! Você consegue traduzir isso, Cecília? No. It is very hard to translate this, Shuddha. I'm speaking too fast. Okay. All right. No, it's so the exactness, keeping it in exactness. Exactness means who am I and who is going to employ the positive energy, you see? Então, que a gente tem que manter essa exatidão, né, do quem eu sou e como vai ser aplicada essa energia positiva. You see, né? So when you come home, and when you are in the home, in home in Samapura, then there is nothing but, you know, encouraging that which José Antonio just did. You know, not the Trimantra or anything specific. I'm talking about the positive approach to any obstruction or anything that comes. Both of them faced obstructions. You see, Mariane and José Antonio. They were aware of obstructions, yet, you know, there was the energy within them. See, one wanted to ask, what do I do about it? One already proceeded to do something about it, you see? Então, que por exemplo, quando você vai para o lugar da Amapura e você consegue um approach positivo para os obstáculos, né? Então, enquanto eventualmente você se pergunta o que eu posso fazer, o que eu devo fazer, o outro, por exemplo, já foi e já usou. E os dois fazem a mesma pergunta e soma para todos nós a resposta. Huh? Okay, Shuddhatma Bhagwan. So until we meet next again. By the way, I have been asked to do the two other satsangs on Saturday or Sunday that you meet with Sirish Bhai and Uva. When do you meet on Sundays? Sundays. So next Sunday and the following two Sundays I will be with you. Take up whatever you are reading with them, or we will continue with that. Okay, I'll send it to you, okay? All right, yes, all right. Okay. So, e que no próximo domingo e os outros dois domingos seguidos ele vai estar dando a satsang de domingo também, tá? And so we do the darshan. Let's do the darshan now. Vamos fazer o darshan. Yeah, Shuddhatma Paramatma Bhagwan within Denise. Jai Satchidana. Thank you. Jai Satchidana Shuddhatma Bhagwan within Marley. Jai Satchidana. Jai Satchidana Shuddhatma Bhagwan. Elizabeth. Jai Satchidana Shuddhatma Bhagwan. Virginia. Jai Satchidana Shuddhatma Bhagwan. And Maria Chilia. Jai Satchidana. And Maria Ramirez. Maria Ramirez is not there. Jai Satchidana. Jai Satchidana Shuddhatma Bhagwan. Maria Ramirez. And come to Beatrice. Jai Satchidana Beatrice. Jai Satchidana. And so Alcenira. Jai Satchidana Shuddhatma. Jai Satchidana Shuddhatma Bhagwan. And dear Marluce and the little one probably gone to bed now. Elena. Jai Satchidana Elena. It's late there probably, so we go now to Margarida. Jai Satchidana. Jai Satchidana. And Maria Cristina. Jai Satchidana. Maria Marcia Tayu. Jai Satchidana. Dear Vanya. Jai Satchidana Shuddhatma. Mariana. Jai Satchidana. Antonio. Jai Satchidana. And to Nicasia. And Danilo. Jai Satchidana. Jai Satchidana Shuddha. And to Bia. Jai Satchidana. And Naldo. Jai Satchidana. And to Durao. Jai Satchidana. Jai Sachidananda. Yes. Right, so we have covered everyone, and until next time, I will stop the recording now. Highest namaskar to all of you, the Paramatma within you.